livre de drywall. Oi gente, como vocês estão? Acabou que eu não gravei saindo de casa, mas já estou aqui no ponto trabalhando. E hoje vim pra cá cedo. E daqui a pouco eu vou na academia e vou avisar vocês comigo. Estou em algumas alterações de projetos, eu fiz reunião hoje também. E eu fico super sumida depois da última viagem que a gente fez, né? Mas é porque eu tô na correria mesmo. Aqui lá, das provas da pós também, o conteúdo que eu tinha que entregar que ficou pendente. Mas é conteúdo que eu tô montando para atualizar o meu curso e conteúdo que eu tô estudando de um curso que eu comprei de empreendedorismo do Paulo Muniz e Joel, enfim. Então, tô com bastante coisa assim no começo do ano e por isso que eu fiquei sumida pelo começo. Eu quero muito me dedicar aqui no YouTube. Prometo para vocês que eu vou me dedicar mais. E é isso. São 5 horas, daqui a pouco eu devo ir pra academia e eu estou montando uns looks agora de roupa social, mas eu já venho com a roupa da academia por baixo pra eu não, desculpa de não ir pra academia. Acabou que eu me inscrevi numa academia nova esse ano aqui, próximo ao Corre também, pra não dar desculpa de não ir, enfim, quando eu cheguei em casa, pra não descer pra academia. Então, ou eu tenho a opção de ir aqui no Cowork, né, que eu vou gravar pra vocês hoje. Tô gravando, na verdade, pra vocês. Oi, gente,
Hoje é dia de visita na obra. Acabei de chegar aqui, ela veio comigo. Olha o penteado que eu fiz, que está muito calor. E vou compartilhar com vocês a obra que eu tava compartilhando com vocês de uma casa, né? Então hoje a gente veio fazer a visita pra ver como que está. E eu vou ver se eu compartilho com vocês. Acabei de chegar aqui na obra e vou compartilhar com vocês o que já conseguimos fazer. Ó, já tem teto. Aqui vai vir um trilho de ponta a ponto LED. Olha que lindo que vai ficar aqui, dando essa amplitude na sala. Tá vendo? Ó, o banheiro também. Já colocamos piso. Aqui eu coloquei esse lixo e vai entrar um LED. Dois pisos diferentes. Aqui também já temos, ó, drywall. E o quarto da Nenê. Olha como tá ficando, né? A gente criou essa nuvem e drywall. Ficou a coisa mais linda, gente. Olha isso. Ficou um céu estrelado, o berço dela fica aqui embaixo. Enfim, ficou muito lindo, né? Então tem bastante coisa pra fazer. Aqui já colocou piso, ó. Tá vendo? E aos poucos a gente tá conseguindo colocar tudo no lugar. E tá ficando lindo, lindo, lindo. É, obra é sempre demorado, então o prazo... Né? A gente tá indo agora pro terceiro mês de obra, segundo mês de obra. Bastante coisa pra fazer, alinhar, ó. Aí lixar a parede, porque a parede ela é chapiscada, né? Vai lixar pra pintar, tá vendo? Mas é isso, tá ficando a coisa mais linda, né? Agora estamos realmente indo pra parte de acabamento. Olha, esse piso que usamos foi Porto Belo. Tá vendo? Aqui, ó, na cozinha, não tem piso ainda. Terminando ele, eu pensei em enriqueça. Eu vou colocar na descrição se vocês quiserem, ó. Gente, esse livro é maravilhoso. Eu comecei a criar o hábito de ler, fazer muito. E como tem me ajudado, eu tento ler pela noite, quando eu não consigo ler pela manhã, no café antes de sair pra trabalhar. Eu super indico pra vocês. De ler um livro por mês, então... Eu vou ver se eu vou compartilhando aqui cada mês um livro que eu estou lendo. Em dezembro, eu comecei a meta em dezembro, né? Eu comecei a ler Mentes Milionárias. Foi maravilhoso, eu super indico pra vocês. Depois eu posso fazer um vídeo gravando aqui pra vocês os livros que eu tenho aqui. E esse mês de janeiro, eu tô lendo esse Pense e Enriqueça. A minha meta é ler um livro por mês, então eu estou quase finalizando ele. E aí, no próximo mês, eu vou compartilhar com vocês meu livro novo que eu coloquei sobre hábitos, né? Tenho aprendido nesses livros o quanto os hábitos são importantes. Tenta começar algo novo aí, né? O ano começou, acabou que eu não vim aqui conversar com vocês, mas tente colocar metas nesse livro Pense e Enriqueça e no livro que eu li, que são Mentes Milionárias. Ele fala sobre metas possíveis e palpáveis para você conseguir alcançar. Então, coloque pequenas metas, seja indo, sei lá, uma vez na semana direto indo para academia, ou ler duas, três páginas de um livro por dia, sabe? Ou se alimentar melhor. Enfim, coloque pequenas metas que você consegue ali colocar em prática. E isso vai te ajudar muito. E aí, aos poucos, você vai aumentando essas metas. Porque quando eu comecei a ler, eu não tinha o hábito. Eu nunca tive o hábito de ler. Então, pra mim, a leitura era muito difícil, gente. Só quem nunca teve o hábito de ler sabe como é difícil começar. E aí, eu fui criando os hábitos aos poucos, né? Então, eu ficava com o livro 3, 5 meses, mas lia o livro no começo, sabe? Hábito, gente, se cria continuamente, né? Continuamente, todos os dias. E chega uma hora que aquilo virar hábito e você vai fazer ou ler, assim, sem perceber. E no livro, fala muito sobre isso, principalmente nesse livro aqui. Então, além desse livro me ajudar muito sobre algumas questões, ele fala muito sobre hábitos novos, enfim, sobre metas ser alcançadas, tanto profissional como pessoal. Então, é um livro que eu super indico pra vocês, juro. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um resumo do que tá escrito, porque eu... Tenho mania de ir rabiscando.
tá vendo? As páginas que eu acho mais importantes. Psicólogos dizem corretamente que quando alguém está realmente preparada para uma coisa, ela aparece. E é muito real. Eu vivi várias coisas da minha vida nesses últimos anos. São assim, né, profissionalmente. E as coisas começaram a acontecer quando eu comecei a acreditar que eu era capaz em projetar, em fazer obra. Vocês viram o acompanhamento de obra que eu compartilhei com vocês, né? Então as coisas começaram a acontecer quando eu coloquei na minha cabeça que eu era capaz, e isso é muito real. E eu gosto muito desses livros porque fala muito disso, sabe? Sobre incentivo, enfim, gente. Eu super indico pra vocês ler livros que vai enriquecer você de alguma forma, de algum conhecimento ou algum acesso que você nunca teve na vida. Eu, pelo menos, tenho começado a perceber isso, quanto a leitura ela tem me enriquecido, sabe? E a gente fica, às vezes, tanto tempo no telefone e nem percebe que passou 2, 3 horas. E você lendo com tempos, você vai também perceber que você leu 2, 3 horas e o tempo passou rápido e você conseguiu, sabe? Mas é isso, essa era uma indicação que eu sempre tô indicando para as meninas lá no meu Instagram. E quero muito indicar para vocês que me acompanham aqui o quanto é importante. E em breve eu vou ver se eu gravo um vídeo para vocês, indicando alguns livros que eu tenho lido e que me ajudou muito, alguns tópicos importantes que eu peguei no livro e quero levar também para as meninas lá do meu método CDZ, sabe? Mas é isso, gente. Então, até o próximo vídeo.